Gente, vou mostrar pra vocês aqui. Daqui a pouco nós vamos tomar um café ali. O pessoal já tá tudo ali esperando, viu? Vou mostrar pra você aqui algumas geleias que tem aqui. Gente, aqui vocês estão vendo aqui a bananada, tá? Essa aqui é a bananada. Isso aqui é o doce de goiaba, tudo produzido aqui na Serra da Canastra, viu, gente? Olha que coisa maravilhosa pra vocês verem. Olha, olha que mesa linda. Temos aqui a geleia, família. Manga com maracujá. Espinha um trem desse? Ó, temos essa daqui também de maracujá. Várias geleias que temos aqui. Temos essa daqui também de abacaxi, família. Olha, eu vou levantar para vocês aqui. Para vocês verem, olha. Olha a geleia de abacaxi, olha. Coisa mais linda. Tudo produzido aqui na Serra da Canastra, gente. Olha, tudo da Elizabeth que faz. Tá? Temos aqui a nossa... Temos aqui a nossa amiga também, né? É, qual que é o seu nome? Deolídia. Deolídia, seja bem-vinda ao canal Fogão de Minas, viu? Obrigada. Tá? Você foi todo meu. Prazer te conhecer. Agora tem um cafezinho ali, né? Tem sim. Pode vir, toma. Fica à vontade. A casa é nossa. Vamos lá, família, conhecer esse povo lindo. Gente, o pessoal tá tomando café da manhã ali. E a gente vai tomar um pouquinho de café. Mas eu vou mostrar pra você. Olha aqui. Cozinha bonita, né? Linda. Olha só, espinho tem esse. Parece comigo. Parece comigo. É um belezinho. Vamos lá, gente. Aqui tá a Elizabeth. Né? Sim, produz... bom dia. Bom dia. Produz queijo aqui na Serra da Canastra, né? É. E aqui tá o nosso querido... Jovaide. Jovaide, tá? Gente, agora vamos tomar um tiquinho de café aqui. Isso aqui é o leite da vaca natural mesmo, né? Sim. Esse pão de queijo você mesmo faz? É pior que é. É mesmo, menino? Olha aí, família, ó. Pra vocês darem uma olhada, que coisa linda que é. Isso é Serra da Canastra, né? Com certeza. Isso é Vale da Gurita também, não é? Isso, Vale da Gurita. Vale da Gurita. Então, vamos tomar um tiquinho de café aqui, daqui a pouco nós voltamos com vocês, tá? Um abraço pra todos vocês aí. É, agora vou colocar o açúcar. Pode guardar açúcar? Pode. Tem que medir a quantidade de leite e a quantidade de açúcar. 10 litros de leite, 2 quilos de açúcar. 10 litros de leite. 2 quilos de açúcar. 2 litros de açúcar, pra falar a verdade. Que não dá. Certinho, tem que ser certinho. Esse doce tem costume de fazer, Elizabeth? Oi? Tem costume de fazer direto doce de leite aqui? Direto, faço direto, é. E eu faço em pequenas quantidades... Porque ele não tem uma durabilidade igual os outros, sabe? Que não tem conservante, não tem nada, sabe? Sim. Então, assim, eu faço e a hora que eu vendo eles, aí eu faço de novo outros, entendeu? Uhum. Porque a durabilidade, assim, de um mês e meio no máximo, que é o recomendável, que eu recomendo. Sim. Esse mais doce de leite que você faz aqui, você faz assim... Puro, oi? Normal, ou você coloca, acrescenta coco, alguma coisa? Não, tradicional. Tradicional, eu só, né, trabalho com as coisas tradicionais.
Ah, entendeu? Sim. E agora eu... Dá o quê? Uns 40 minutos, uma hora não, mexendo aí? Não, isso aqui vai 3 horas. Tá de brincadeira? Não, vou é não. É mesmo? É, ou até mais às vezes. Depende como que eu quero que ele fique. Se eu quero que ele fique bem moreninho, eu vou cozinhar ele com fogo brando, sabe? Agora, se eu quiser que ele fique mais branquinho, assim, mais clarinho, aí eu pôr bastante fogo, que aí ele chega mais rápido, entendeu? Uhum. Mas aí não fica a qualidade que você quer, né? Não. E o pessoal prefere ele mais moreninho, que tem mais a cara do lugar, assim, entende? Entendi. Que é mais tradicional, que é daquele, tipo assim, dos nossos avós, entendeu? Sim. Agora eu pego, deixo ele aqui, né? Engraçado. Mexo bastante. Na roça lá onde eu morei, quando o povo fazia doce de leite lá, a minha avó fazia doce de leite, rapaz, elas colocavam um tanto de leite assim, do jeito que tá aqui, ó. Esse trem ia diminuindo. É, não, vai diminuir bastante. Nossa, muito. Vai diminuir muito. Porque não tem muito açúcar, com açúcar também dá volume, você entende? Uhum. Aqui fica, vai ficar mais mesmo o creme. Mas esse, o gostoso é que esse leite é o leite canastra, é diferente dos outros leites, né? É mais gordinho, né? Tem um teor de gordura maior. É uma receita canastra também, né? Isso, é. Receita canastra. É. E eu faço esse doce desde que eu tenho 16 anos. É mesmo? É. Sempre morou na roça? Sempre morei na roça. Sempre morei aqui. Né, morei... Mas também, tipo assim, parte da minha vida eu morei ali em Delfinópolis, né? Sim. Trabalhei na Pazola Rosa dos Ventos muito tempo. Mas sempre eu tava lá em casa, na roça com a minha mãe, uhum, fazendo queijo, doce. Sim. Tudo. Fazendo carne de lata. Você já fez carne de lata? Demais, eu faço demais. É mesmo? Faço. Mas eu falo um tempo pra você aqui, se alguém, por exemplo, você faz as encomendas pra longe ou só pro povo daqui mesmo da região? Não, esse doce, e eu vendo ele só aqui. Ah, ok. Entendeu? Por ele ter essa durabilidade. Sim. É, pequena, entendeu? Sim. Porque pra eu vender pra fora, né, eu tenho que arrumar um jeito dele durar mais. Sim. Né? Mas agora eu tô vendo. E dos queijos? Quer falar dos queijos que você faz? Diz que você faz uns queijos bons aí, uai. Ué, faz, menino, uns queijos que fica até bom, assim. É, sou. Eu fiquei sabendo que você faz uns queijos bons. E os queijos também, você só pra região aqui mesmo ou não, faz uma entrega? Não. Os queijos a gente manda pra fora. Manda pra fora? Não. Vou deixar seu telefone na descrição. Aquele número do WhatsApp lá? É, eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Tá certo. Gente, se vocês quiserem encomendar uns queijos aí, tu... Gelé, você faz entrega também pra longe? Por enquanto ainda não. Não? Não, eu só tô vendendo aqui, entendeu? Porque é agora que nós tá começando, sabe, nesse ramo aí de doce, geleia... E tá vendendo só aqui. E sim, tá tendo uma aceitação boa, entendeu? É bem natural também, com as frutas. Boa parte das frutas da casa da minha mãe, né? Porque lá que tem muita fruta, aqui não tem. A geleia mesmo é feita com fruta natural, né? É. E tem algumas dessas tem até os pedacinhos da fruta. Uai, você falou pra mim ontem em áudio que você dá da geleia de jabuticaba, Su? É, eu faço. A do jabuticaba eu faço é aqui. É mesmo? É, nesse tacho aqui. Aqui nesse tacho? É, agora em novembro vai começar a época de jabuticaba, aí vai ser a hora de eu começar a trabalhar dia e noite aí, né? Então, 3 horas esse leite. Isso. Então esse leite vai ficar até umas 11 horas da manhã? É. Isso, é. Aí você não... Lá para as 11 horas vai estar pronto. Ah, tá. E outra pergunta. Vocês fazem defumada aqui de vez em quando ou não? Pra falar a verdade, não tô tendo tempo. Não, né? Entendeu? Não, a queijaria não dá tempo. É, mim, né? Entendeu? É o tempo todo, né? Pra mim fazer esse doce, você viu, até minha mãe tá aqui, né? Eu trago ela pra me ajudar. E a queijaria não dá tempo, né? Porque é muito trabalhoso lá dentro, né? Fazer os queijos, tem que cuidar bastante deles, né? Porque esse é meus ouro e meus bebês, entendeu? Então, não dá tempo, não. Uhum. A gente tem que dedicar, né? Tudo que a gente faz correndo não dá muito certo, não. A gente verdade, tem que concordo com plenamente com você. É, agora nós vamos fazer o queijo. Lavar as mãos, que é muito importante. Agora eu vou retirar aqui o soro. Thank you.
Elizabeth, faz uma pergunta pra você. Desde quantos anos você produz queijo da canastra? Desde quando eu tenho 7 anos de idade. Aprendeu com seus pais, né? É, tô com meus pais. Menino, isso pra mim é um presente, eu poder... Agora eu vou modelando aqui, né? Nossa! Pra mim é um presente poder ver... Uma pessoa produzindo os melhores, o melhor queijo do planeta. Queijo da canastra. Nossa experiência então é enorme, mas desde os 7 anos de idade, senhor? É, bastante tempo, né? Aí, família, ó. Você que nunca viu alguém produzindo queijo da canastra, agora vocês estão vendo em primeira mão aí, ó. Tem que modelar aí com bastante cuidado aqui. Pra vocês verem que é bem higienizado. Pra vocês verem que mão, unha, tudo bem limpinho, tudo bem higienizado. Máscara, né, Isabel? Isso, curtinha. Touca. Né? Sem esmalte, sem nada, porque não pode. Nossa. Esse é o verdadeiro queijo. Um pouquinho, né? Porque não deu. Okay? Ah, tá. Elizabeth, vou fazer uma pergunta pra você. Quantos litros de leite vai num tambor desse? 50. 50. Quantos queijos mais ou menos dá pra fazer? Ah, 4. Tem dia, não dá 4 não. Depende do teor de gordura lá, né? Sim. Pode comer essa massa do jeito que tá assim ou não? Oi? Essa massa, se quiser comer assim, pode comer depois? Mas pode. É mesmo? Só não pode vender. Queijo fresco, mas poder comer pode, ué. Meu Deus. Diz que o queijo da canastra aqui ganhou como o melhor queijo do planeta, né? Isso, ganhou. Isso aí é o quê? É o primeiro queijo ainda? É, é o primeiro queijo de hoje. Nossa, Deus. Daqui a pouco já vai estar bom para me informar. Tem que tirar bem esse líquido, né? Quantos queijos mais ou menos você produz por dia? Olha, tá produzindo 7, 8. Nossa, Deus, isso aqui é demais, ué. Você sozinha produz? É, só eu que faço. Agora é hora de modelar aqui na forma. Gente, que interessante entender isso, velho. E agora eu abro ele aqui. Agora eu dou mais uma ajeitadinha nele aqui, pra me desenformar. Tá bonito demais, só. Que branco mais bonitinho é esse? Eu faço ele aqui, viro ele aqui. Nossa, já deu um formatinho. Que coisa linda! Agora eu deixo ele aqui, repousando. E parto para o outro queijo. Esse já é o segundo queijo, família, ó. É. Diretamente aqui da Serra da Canastra, no Vale da Gurita. Aqui na Queijaria Condessa, nossa querida Elizabeth. Essa mulher abençoada aí fazendo esses queijos da canastra aí, ó. Glória a Deus. E você, Elizabeth, uma coisa importante que você tinha falado pra nós, né? Que você faz os queijos dando glória a Deus aqui dentro, né? Isso. Sozinha, né? Isso, é. Louvando ao nosso Senhor Jesus Cristo, né? E é isso. Isso aqui pra mim é meu santuário.
onde que eu falo com Deus aqui, né? Toda hora que eu tô aqui, eu tô falando com Deus, agradecendo Ele, né? Por mais um dia, pedindo para que Ele abençoe cada queijo desse, que quem consumir, né, seja abençoado por Ele. E é isso, né? Aqui para mim, essa queijaria aqui é tudo. É, eu percebo o amor, o carinho que você tem, a dedicação que você tem. Parabéns. Obrigada. É, porque a gente tem que fazer tudo bem feito, com muito amor e carinho, né? Porque isso aqui é o nosso ganha-pão, né? Início, é o nosso trabalho. Verdade. E nisso o doce tá curando lá, né? Isso, é. Minha mãe tá lá cuidando do doce, que daqui a pouco a gente vai lá tirar ele, né? Você já ouviu falar, Elizabeth, em queijo defumado? Já. Apesar que ontem, menino, eu comi queijo com pimenta. Você acredita que aquelas pimenta dedo de moça em conserva? Pimenta dedo de moça na conserva e comi com queijo. Você já comeu? Eu já experimentei alguns, sabe? Uhum. Eu até gostei, porque é temperadinho. Eu também gostei, menino. É bom. Colocar ele aqui. Agora você dá aquele capricho por cima. É, agora eu pego mais um pouquinho aqui, coloco aqui, né? Porque eles têm que ficar mais ou menos do mesmo tamanho, certo? É, não, mais um pouquinho. Vocês estão acompanhando aí, família, ó. Queijo da Serra da Canastra, aqui na Queijaria Condessa, né? Isso. Agora eu vou dar aquela virada. Isso, é. Aquela virada a gente faz toda. É um queijo desse aí, pesa mais de um quilo. É um... Pesa, nesse momento aqui pesa. É porque ele tem... A gente vai ser maiorzinho um pouquinho, né? Porque ele, tem que ser, ele é padrão, né? Tem que pesar um quilo. Agora é hora da mágica. Agora é hora da mágica, gente. Vamos lá, vamos aprender esse trem aí. Nossa, Deus do céu, que coisa linda. Vira pra nós, Elisa, deixa a gente ver. Maravilha. Agora eu coloco linda. Ele aqui. E coloco ele aqui pra acabar de modelar. E depois vocês vão ver todos eles prontinhos. Oi, Deolide, tudo Oi. Bem? Graças a Deus, tudo bem, meu filho, você? Bem, graças a Deus, uai. E essa experiência nova pra nós aí, desse doce, é isso? Isso eu deu de criança, né? É mesmo? É, isso vem de geração por geração. Vamos lá, nós queremos ouvir sua experiência. Conta pra nós. Ah, quando eu era criança, eu via minha mãe fazer, né? Então a gente, toda a vida morei na roça, fui aprendendo e fui praticando, cresci, casei. E continuei morando na roça, adquiri minhas duas filhas, que eu amo muito. Eu vim ensinando elas a dia a dia. Sim. Tudo que eu aprendi, eu passei para elas. Esse, como diz, é o nosso ganha-pão. Tá lindo esse doce aí. Deixa eu fazer uma pergunta pra senhora. Mas a senhora conhece algumas outras receitas, sem seu doce de leite? Ou, pelo que eu tô vendo, parece que conhece várias receitas. Eu conheço, né? Várias. Quer contar algumas, duas, umas três pra nós? Por exemplo, biscoito de polvilho. Faço, queijo. Faço, sim, faço com farinha, biscoito de farinha, biscoito amarelo, que é amassado só no ovo. Nossa, Deus do céu, isso é novo demais, uai. É, isso eu ia ver com meus antepassados, né, com meus avós, eu vim aprendendo, porque hoje muita gente não sabe o que é isso daí, a vida na roça. Concordo plenamente. Mas, mas é muito gostoso, já ajudei a fazer brevidade. Ah, brevidade eu conheço. Você conhece? Nossa, Deus do céu. É a minha quitanda preferida. Conheço, hein? Brevidade eu conheço. E broinha de fubá? Também, nossa.
É mesmo? E os canjicão? Você sabe fazer canjicão? Não, já comi, mas eu nunca sei fazer, nunca fiz com... não. Quentão? Ah, não, não gosto. Não? Leva álcool, não. Não, mas sei que isso é álcool. É quentão, é chá de amendoim, me perdoa. Chá de amendoim. Que a gente torra amendoim, bate com leite, se quiser pôr creme de leite, bate, põe no liquidificador e põe pra ferver. Aí vai, uma delícia, né? Nossa, Deus do céu. Aí eu gosto também do amendoim é com a canjica, pra fazer a canjicada. Meu Deus do céu. Nas festas juninas. Eu não preciso nem de janta, não. Não, aqui não, o que é isso? Só isso já chega. Já é, uai. Eu gosto. Nas festas juninas, no tempo que a gente ia, eu ia muito nas festas juninas pra comer a canjicada. Uhum. Bolo de fubá, é isso daí. E broa de fubá, bolo, bolo de fubá, com erva doce. É isso daí, arroz doce. Nossa, Deus do céu. É. Tá, vamos lá. Com queijo aqui, Canastra, que é um dos melhores queijos aqui do planeta. Ai, obrigada. Que vocês têm. Qual a receita que você tem sobre o queijo da Canastra? Eu ouvi falar em Delfinópolis aí, sobre o doce de queijo. A queijada. É queijado o nome? É queijada. Fala pra nós um tiquinho sobre isso, por favor. O doce do queijo? E eu aí? Ah, é muito fácil, minha filha. Igual tá aqui agora. Esse aqui é o do leite, né? O Sim. doce de leite natural. Agora, se eu vou fazer ou não, eu vou fazer de queijo. Aí, na hora que estiver pronto, o queijo tá ralado ali, né? Eu desço o tacho, dou a batida no doce, dou uma esfriadinha, o queijo tá ralado. E eu venho e coloco o queijo. Sabe o que ele tem que esfriar? Ele esfriar? Pode ele me embolar, o queijo me Sim. embolar. Aí, um despejo e eu bato assim, a queijada tá pronta. Nossa, Deus do céu, que é muito bom, simples. É muito simples, não é difícil, não. É rápido. Eu gosto do meu trabalho. Mas o biscoito de polvilho, só faz ele com queijo frito ou assado, ou faz não, os dois? O biscoito não pode pôr queijo. Não? Não, o biscoito põe queijo ou pão de queijo. Isso. O biscoito é só mesmo você escarder com óleo e ovo, né, e água. Depois amassa com leite e o sal e leva ao forno. Ó. Meu Deus do céu, o trem tá bom demais. Meu Deus. Graças a Deus, tá pronto o nosso doce. Olha que lindo. Tá lindo mesmo, viu? Doce da Canastra, doce de leite. Aí, ó, tá pronto. Este é o doce de leite. Esse é o doce de leite da Canastra. Esse é o verdadeiro. Aqui tudo é natural. Tudo natural. Tudo natural. Quem gostar das coisas natural, dá uma chegadinha na Canastra. Isso, aqui na Queijaria Condessa. Na Condessa da Canastra. E vai ser bem recebido, viu? Com certeza. Nós foi muito. Gente, Com a gente certeza. Foi muito bem recebido aqui. Parece que nós já se conhecemos trocentos anos. Ah, mas o ser humano tem que ser assim. Verdade, eu concordo com a senhora. Tem que ser assim, meu filho, que ninguém é melhor do que ninguém. É nós somos seres humanos, nós somos esterco da terra. Verdade, concordo plenamente com você. É isso aí. Esse é a nossa vida. É verdade. Mas tá bonito demais esse trem, é isso? Ai, tá ótimo. Se melhorar, estraga, né? Concordo plenamente com a senhora. Tá pronto agora, o nosso do jeito doce. Que, agora do jeito que tá aí, qual é o próximo procedimento? Agora? Isso. Não, minha filha, do jeito que tá aqui, se não quiser levar queijo, é só pôr nas vasinhas. Sim. Cheguei. E saborear o famoso doce Canastra. Sim. Tá pronto. Aí já vai pegar as vasinhas, nós já vamos colocar. Aí, a gente coloca naquela mesa, as pessoas chegam, gostam, eu tenho o prazer de entregar. É, nós vamos, então, desse doce aqui, eu vou ser o primeiro cliente seu. Com eu certeza, levar, desse aqui vai ser. Não, que você vai esse levar. Aí eu vou ser, eu vou levar, uai. Se eu não levar esse aí, eu tô em pecado. Lógico. Tanto trabalhou, uai, tem que levar. Ei, Elizabeth, tava aí prosando com a sua mãe aí sobre o doce de leite aí, menino. Coisa linda. E agora? Agora é hora de eu colocar ele aqui nos meus potinhos, né? Aí eu coloco. Tem que encher, né? Como ele é um produto bastante... natural, não pode deixar espaço para não vento. Para ter uma. Cuidado, esse fogo tá quente. Esse fogo tá quente mesmo, senhor. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Mas se a pessoa. A durabilidade dele é mais ou menos quando? É um mês e meio, assim, mais ou menos, sabe? E se eu quiser acrescentar coco? Pode, uai. Seria
um pouco antes daqui, né, nesse momento. Ah, sim. Tinha que colocar antes. É. Mas misturar no meio não pode. Não, porque eu, assim, eu, quando eu faço assim, pra nós, assim, não pra vender. Aí eu coloco mais agora, sabe, quando tá quase na hora de descer. E falar pra você lá na roça... Amendoim. Aí é bom demais, uai. É, geralmente quando eu vou fazer com amendoim, eu faço pra cortar, sabe? Uhum. A gente morava na roça, a gente... Nossa, pra comer a rapa da panela, meu Deus do céu. Ai, gente, coisa linda, doce canastra. É, mas esse tacho aqui, pra falar a verdade, não é o apropriado pra fazer um doce, pra ficar... Sim. Bem moreninho, bom, sabe? É bom ser um de cobre. Ah, aquele lá é show de bola, hein? Mas ainda eu vou chegar lá. Ai, Deus quiser, uai. Eu tenho certeza que muita gente que tá assistindo esse vídeo aqui, pode ter certeza que vai vir muita gente aqui visitar vocês aqui, hein? Com certeza. Conhecer aqui essa pessoa abençoada que você é, Elizabeth. Glória a Deus. É, uai. Eita, Elizabeth, que jaria condessa. E aí eu vou colocando aqui, ó. Agora é hora de fazer os queijos. Vamos lá? Vamos lá. Elizabeth, vai mostrar os queijos pra nós, isso, né? É, agora é hora de... Eu vou quebrar a massa. E pra você ver, vou quebrar ela agora. Aí vai ter que esperar decantar tudo. Sim. Vai esperar decantar. Sim. Olha aqui, ver como que ela é. Quer ver? Olha, gente, esse é o queijo da canastra, hein, gente? Ó, coisa de primeira pra vocês aí, viu? Menino do céu, que trem bonito é esse? Ó. Olha que massa linda. Aí agora eu quebro ela toda. Mas o cheiro tá bom demais aqui, isso? Entendeu? Eu quebro ela em partículas não muito miudinhas. Sim. Aí espero decantar. Esse decantar, explica pra nós, como assim decantar? Vai separar a massa, o soro da massa, entendeu? Sim. Aí ele vai ficar verdinho aqui por cima. Daqui a pouco vocês vão ver. Aí agora eu fecho de novo pra não sair o calor, porque não pode. Sim. Entendeu? E daqui a pouco a gente volta, aí a gente vai fazer o queijo. Sim. Olha aí, família, os queijos da canastra, ó. Em primeira mão pra vocês. Ô, Elizabeth. Conta um pouquinho pra gente aprender, os inscritos do canal também, as pessoas também que assistem fora do Brasil, sobre o seu trabalho no queijo, como que é feita a sua venda, sobre maturação, que você percebeu que o negócio aqui é profissional no trem. Você fez curso tudo pra isso? É, a gente fez alguns cursos sim, sabe? Mas foi só pra agregar o que a gente já sabia, sim, né? Porque eu faço queijo desde quando eu tenho 7 anos. Sim. Foi só pra agregar mesmo, né? E sobre as vendas, a gente tá vendendo agora também pela internet, sabe? As pessoas estão pedindo. Interessante. E a gente tem... Tanto que esses queijos que já estão todos esses aqui tá vendido já pra internet. Esses aqui também já tá, entendeu? Boa parte da produção já tá comprometida aí. Uhum. Aí você põe esses termômetros aqui também, né? É pra nós saber a temperatura aqui dentro, porque aqui tem que ficar uma temperatura ambiente pro queijo, sabe? Não pode ser muito quente, não sim, pode ficar muito frio. E esses queijos, né, aqui pra você mandar, por exemplo, eu moro lá na Amazônia, no outro estado, tem que ser de quantos queijos pra cima? Você manda um trem qualquer assim, alguma coisa assim? Não, é a partir de uma peça vai, menino. E aonde os correios for, é mesmo, entendeu? Né? O queijo vai. A gente já despachou bastante queijo aí pela internet, até chegou. Olha, gente, você que tem restaurante aí, viu? Tem uns barzinhos aí que gosta de umas receitas boas. Fazer umas receitas boas. Tem queijo da canastra aí, gente. Vou deixar o número de telefone na descrição, lembrando mais uma vez, viu? E esse queijo aqui de cima, mais ou menos aqui, quanto tempo ela já está de maturação? Olha, esse é do dia 6 ao dia 7, né? Ah, é marcado aqui. E a gente não, é tudo marcado, porque a gente não pode vender queijo antes de 14 dias, uhum, entendeu? Por isso que eu numero isso tudo, que depois que eles pegam a data certa para
Pra ser vendido a gente vende, caso contrário não. Menina, esses que cheiro gostoso tá aqui dentro. E eu tenho o prazer de estar aqui, você acredita? É mesmo? É. Nossa, é muito bom aqui dentro. Eu passo boa parte do tempo aqui dentro, entendeu? Uhum. Aqui dentro, entendeu? Aí aqui eu louvo a Deus, que é... Nossa, eu amo, né? Louvar a Deus. E fico cuidando deles aqui. E eu gosto muito. Não, é a minha nossa, paixão isso aqui. Parabéns, seus queijos. É lindo demais da conta, senhor. Aí esses aqui, ó... essa banca aqui foi colocada aqui porque... esses queijos aqui de idades diferentes, né? Eu levo eles para ali depois que ele escorreu todo esse pingo dele, esse sorinho, entendeu? Para não ter nenhum problema, porque se der algum probleminha eu já descarto eles daqui, não chega nem vir aqui. Uhum. Mas graças a Deus não dá. Olha aí, barulho. Família, você que está assistindo esse vídeo, tanto no YouTube como no Instagram, então se você quiser encomendar queijo no Instagram também, vou deixar o número do telefone dela, né? É aquele número do WhatsApp mesmo. E é. Vou deixar em um pra vocês aí. Vocês... E também tem o Instagram. Pode deixar o Instagram também lá. O Instagram seu é qual mesmo? É Queijaria Condessa da Canastra. Tá, eu vou marcar lá também. Lá e... Meu Deus do céu. Agora esse queijo aqui tá bonito demais. Olha. Esse amarelinho aqui, olha. É, esse aí eu tirei pra degustação. Tá. Você acredita que eu ganhei pedra de presente? E eu amo minhas pedrinhas. Veio lá de Congonhas, do primo meu. E essas pedras aí, realmente, elas amolam a faca, não é isso mesmo? Não, essa pedra aqui é de minério, minha filha. Mas não dá pra amolar a faca com não isso? Não sei se mole, mas deve amolar. Ah, antigamente, nós amolava a faca com um trem pedra, desse aí. É, isso aqui é o carvão. Eu amei minhas pedrinhas. E essa olha, aqui chama aqui é hematita, linda, viu? Hematita, essa aqui chama. Ah, é? É. Rapaz. Olha, gente, nós vamos degustar aqui, espia só. Isso. Olha, aqui... Elizabeth, fala pra nós de todos os doces, de cada um fazendo um favor, pra todo mundo que tá assistindo, da goiabada, bananada, isso, do queijo. Isso, esse aqui é bananada, sim, né? Esse aqui é meu doce, pra falar a verdade, meu preferido, é doce de goiaba, né, que eu mesmo faço. Esse aqui é bananada em pasta, essa aqui é em corte, né? Aqui tem minhas geleinha, né? Essa aqui é de abacaxi, tangerina... Acerola. Ô, gente, vem cá provar. Meus queijos, os meus doces. Aqui, ó, você vê. A minha bananadinha. Aí tem a manteiga. Essa manteiga da minha mãe não engorda. Nossa. Não engorda, não faz mal. Rapaz. É, e tem o carro-chefe, é claro, o queijo Canastra, gente. Isso aqui é minha paixão, é meu ouro, sabia? Uhum. Rapaz, olha que trem bonito, senhor. Meu Deus do céu. Olha, pra mim é um presente um trem desse, viu? Ah, é? E um queijo desse, meu Deus do céu. Esse aqui é nosso ouro. Vou falar pra você, vou morrer feliz, viu? Quer, mãe? Faz tempo que você não come queijo, né? O menino, você não quer um queijo? Rapaz, que queijo bom é esse? Meu Deus do céu, gente. Gostou, menino? Bom, eu vou provar também. Nossa, Elizabeth, meu Deus, do céu. O dono do boi pega no chifre. Não é, mãe? Menina, e essas geleias aqui? Abacaxi, tangerina. Abacaxi, tangerina. Tangerina, deixa eu ver o outro aqui. Esse aqui é manga com maracujá. E essa aqui, deixa eu ver, tem escrito. Acerola. Minha cunhadinha me ajuda a fazer, entendeu? Minha mãe. E é isso aí. E você não vai comer um Romeu com Julieta, menino? Uai, faz pra nós, uai. Então tá. Eu como com outra mão e gravo com outra aqui, porque senão... Aqui, ó, Romeu e Julieta. O banano trem tudo aqui, viu? Doce de goiaba com queijo canastra. Olha, gente, olha aqui. Verdadeiro. É uma honra, viu? Menino. Gente, ó, a pessoa profissional do queijo da canastra me oferecendo aqui um pedaço de um trem desse, meu Deus do céu, ué. Romeu e Julieta. Vamos ver eu também, né? Meu Deus do céu. Mas já não vai querer, mãe? Obrigada, eu tô ligada. Come, mãe. Credo. Come, só um tiquinho aí. Come, mãe. Vem aqui, mãe. Meu Deus. Ô, Elizabeth, pedi um favor. Essa daqui é qual mesmo? É abacaxi. Você me dá um pouquinho desse, pode fazer um favor? Claro. Vou experimentar. Gente, eu queria que vocês que estão assistindo esse vídeo estivessem aqui na Serra da Canastra. Quando vocês vierem na Serra da Canastra, gente, aqui fica localizado mesmo aonde? Ou... No Vale da Gurita. Delfinópolis. Vale da Gurita. Aí vocês vão ver uma placa escrito lá. Queijaria Condessa da Canastra. Isso, já entra e vem em linha reta toda não, a vida. Não, menina, apreciei aí, meu filho. Isso. Uma geleinha de abacaxi. Meu Deus, deixa eu ver. Não engorda, faz bem. Você comeu? Nó.
Meu Deus do céu. Mineiro tem uma mão boa demais pra fazer os trem, viu? É isso aí. Oi, Elizabeth. Oiê. Estamos terminando aqui. Vai dar um merendeirinho. Saindo do doce, voltando pro queijo de novo, olha. Isso. Agora um merendeirinho aqui. E qual que é o procedimento agora, Elizabeth? Terminando aí? Termino aqui, né? Eu vou lavar eles aqui por cima, virar para dar formato do outro lado, desse lado aqui de cima, né? E lavar as coisas, sanitizar de novo e fazer a salga, sim, a primeira salga. Agora eu volto aqui, vou tirar isso aqui também. Um queijo desse eu já tô levando, né, para casa. Isso. Queijo uma delícia. Ah, você não vem aqui não levar um queijo, menino? Não. Deus me livre, uai. Você tá não vem na canastra. Não, uai, não vem não. Não vem. Esse aqui é o bebezinho. Agora eu pego. Agora tem esse procedimento, né, Elizabeth? É, eu lavo, tiro todas essas partículas que ficou aqui, porque não pode deixar. Sim. Sabe? Eu pego a água aqui. E depois eu viro ele e faço a salga. Essa parte do sal também é a parte mais esperada que eu tô nesse vídeo, né? Ah, é? É. Ah, é. Tem que ter uma medida certa. Vou tirar isso. Umas falas da minha mãe. Olha. Tá vendo, família? Tá vendo aí, Brasil? Coisa interessante. Você na parte do Brasil que não tem conhecimento ainda da fabricação do queijo canastra, agora você tá aprendendo. Você tá vendo como que funciona as regras aqui. E quando você vier na... Queijaria Condessa da Canastra... Você vem na Delfinópolis. Isso. Você vem aqui na Vila da Gurita, aqui, diretamente aqui na Condessa da Canastra. Você é muito bem recebida, viu? Nossa, olha o meio pão de queijo. A recepção dos seus é maravilhosa. Obrigada, viu? Gente. Obrigada. Eu que agradeço aí, né, a vinda de vocês aqui, levar o nosso trabalho mais uma vez aí, né, para todo canto do país. Isso é muito bom para nós. A gente ficou muito grato por isso. Aí, família, tudo limpinho, pessoal, olha. Agora vai virar os queijos. É, agora a gente vira eles, né? Sim, ó, o acabamento. Nossa, que dá. Que coisa linda, menina. É, e essa telinha me auxilia nesse acabamento aqui, ó. Ah, verdade. É essa telinha aqui, né? É, ó. Aí dá esse acabamento bonito aqui. É, é. Esse aqui vai ficar um pouco, tá um pouco mais difícil de virar. Que massa bonita é essa, viu? E aqui, esse aqui tá mais difícil. Eu viro isso tudo assim. Aí volto a lavar ele desse outro lado. Lava de novo? De novo. É isso aqui, quebrou. Aqui, lavo de novo. Entendeu? Aí eu corto assim. Eu lavo de novo e coloco o sal. Aí você vai ver. Agora é a parte que eu quero ver, hein? Certo. Aqui dentro é lavar, lavar e lavar. Lavar. É. Sempre tá lavando. Sempre. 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 Eu observei desde a hora que eu cheguei. Eu gasto muita água aqui. Vai dar mão e vai dar mão o restante. É. É água toda hora. É. Porque tudo aqui é água clorada, né? É. Eu percebo que você cuida dos queijos como se fosse um filho, né? É. Um filho recém-nascido, né? É, porque eu falo que o queijo é vivo.
Porque ele responde os seus cuidados. É. Aí, família, olha que coisa linda, Brasil! Agora... Bora! Fabricação na Serra da Canastra para todo o Brasil e o mundo. Elizabeth, gente. É aqui nóis. Da Queijaria Condessa. Super simpática, carismática. Recebe bastante turista aqui, né, Elizabeth? Muito, muito. Bastante mesmo, bastante. Né? É. Eles vêm à praia do Pier. Agora sim, agora vamos lá. Agora sabe? Chegou a hora que eu quero ver, olha. É um, essa é a porção? É. Que essa porção, eu ponho bem no centro. Essa vasinha cheinha. O queijo vai absorver tudo? Não, não vai. Dessa quantidade não vai absorver tudo, não. Porque é um sal grosso, né? Sim. Esse aqui que é menor, recebe uma porção menor. Aí eu esparramo bem, porque tem que esparramar bem. Bem mesmo, assim, em todos os cantinhos. Né, para salgar por inteiro, para não ficar parte dele mais salgado que a outra. Esse queijo está lindo demais. Isso, esse é o nosso trabalho aí diário. Todo dia essa fabricação de queijo? Todo dia, desse jeitinho que você está vendo. Todo dia. Eu fico aqui na queijeira em torno de 4, 5 horas por dia. Tem dia até mais. Passa do outro lado ou só da parte de cima mesmo? É a primeira salga. Sim. À tarde, dali para 6 horas da tarde, eu vou virar ele. Vem a segunda salga. Ah, ok. E aí amanhã eu pego eles daqui e coloco aquela banca. Aí já dali. Tem outra fabricação de novo. Aí vem para outra uma fabricação. Uma nova fabricação. É. É isso aí. Ah, não, vou levar isso pra dentro. Não. Ah, faz de conta que eu tô indo. Ô, Elizabeth. Oi. Eu quero agradecer você por essa oportunidade de não só o Fogão de Minas, como o Brasil e fora do Brasil que estão assistindo esse vídeo, né? Outros brasileiros, pessoas de outros países, nacionalidades. Essa oportunidade plena, essa oportunidade única, né? Que pra nós... Para mim é uma oportunidade única, eu acredito que muitas pessoas que estão assistindo também têm esse privilégio de ver a fabricação dos melhores queijos do planeta, que é aqui na Serra da Canastra, em Minas Gerais. E nós agradecemos a você. É, emocionei. Menina, eu que te agradeço por tudo aí que você está fazendo com a gente, né? Levando o nosso trabalho, né? Aí no dia a dia da gente, aí para todo mundo, né? Que está aí assistindo. Né, saber como que é feito um queijo canastra, o trabalho que dá, né, porque é muito trabalho que dá para fazer um queijo. E eu só tenho que agradecer primeiramente a Deus, né, por você estar aqui, né, por tudo, mas tudo mesmo que você está proporcionando para a gente. Muito obrigada, obrigada a cada um que está aí ouvindo a gente nesse momento, né, assistindo aqui o nosso trabalho. Muito obrigada a cada um de vocês, que Deus ilumine a cada um. Fique com Deus, um abraço aqui da Condessa da Canastra, da Queijaria e de todos nós, tá bom? Fique com também Deus. Queremos agradecer também a oportunidade de ver você e a sua mãe, que fez a participação, que é uma pessoa especial, uma pessoa maravilhosa. Também o doce caseiro daqui da Serra da Canastra, aqui na Condessaria Condessa. É,
Queijaria Condessa. É, nós que agradecemos por tudo, pra falar a verdade. Tudo mesmo, a oportunidade que você está dando pra gente. E a geleia também, né? Que as geleias são... Tem muito turista que vem aqui e fica maravilhado com a geleia, né? É, fica, fica. Eles estão tendo uma aceitação muito boa nos nossos produtos, entendeu? Tanto o queijo, que é o carro-chefe nosso, né? O queijo. E tô agregando aí com meus doces, minhas geleias, né? E é um prazer receber todo mundo aqui. Desde já agradeço, muito obrigado. Eu que agradeço. Oi, Deolídia, tudo Oi, bem? Graças a Deus, da maneira possível, vou levando a vida. Isso, nós do canal Fogão de Minas queremos também agradecer, tá? A você por essa oportunidade rica aqui na Queijaria Condessa. Esses queijos, esses doces, essa recepção maravilhosa. Tem mostrando para o Brasil inteiro realmente quem é o povo mineiro aqui na Serra da Canastra. Esse monte de pessoas turistas que vem aqui, agora posso ter certeza que após ver esse vídeo, vai vir muita gente aqui na Queijaria Condessa. Assim nós espera, viu? É um prazer imenso em receber vocês. O que a gente tem de melhor. E mais, muito obrigado. Se gostou, volte sempre. Muito obrigado. Deus abençoe. Amém. Família Fogão de Minas, obrigado por assistir esse vídeo. Deus abençoe vocês grandemente. Tá? Deixa o seu like, se inscreve no canal. Comenta aí o que você achou desse vídeo. Compartilha para as outras pessoas que não têm conhecimento de como é feito o queijo da canastra. E quando você vier na Serra da Canastra, ó, é aqui o lugar certo também, viu? Muito importante você vir aqui conhecer pessoalmente a Elizabeth, a mãe dela, o esposo da Elizabeth, o Jô. Importantíssimo você vir aqui, são muito carismáticos. Tá lá louvando a Deus lá, dentro da queijaria lá. Agora eu vou mostrar para vocês uma vaca aqui para finalizar esse vídeo, viu? Ô Jovaide, muito obrigado, tá? Nós do canal Fogão de Minas também agradecemos a você, assim como a sua esposa, a sua sogra, a recepção de vocês aqui no, na Queijaria Condessa, aqui na Vila da Gurita. E muito obrigado pela recepção. Agradeço vocês terem vindo aí, né? E estão ajudando, tá ajudando a nós demais da conta, né? Esses vídeos que vocês aí. Deus abençoe vocês. É nós que agradecemos. E outra coisa é... café da manhã, recepção. E você começou a trabalhar desde cedo e você não parou até agora, né? Mas não tem como, né? Não tem como parar, né? Aqui a gente faz tudo, né? Agora eu já vou partar as vacas já, vou precisar mamar e partar elas de novo. Pra amanhã não é tirar o leite, né? É mesmo. E agora você para só até que hora? 5 horas da tarde, 6 horas? Não, eu ponho as mamar agora e já volto elas pro curso de novo. Sim. Aí é só amanhã cedo, 5 horas da manhã pra nós tirar o leite delas. Aí tira o leite de novo? Tira o leite de novo. Todo dia queijo? Todo dia queijo. Maravilha, obrigado, tá? Eu agradeço. Deus abençoe o suor do seu trabalho, viu? Amém. Um abraço. Obrigado. Se estranhar quem é de fora, eu paro estranho aqui, senhor. Rapaz. Passa, boi. Ele não sai não, né? Ah, ele não sai, gente, ó. Só as vacas, se espia um trem desse. Ele tá doido pra vir pra cá, ó. Doido pra sair, espia. Espia. Me ajuda aqui os cachorros. É, percebendo que os cachorros tá aí. Brama. Vem lá. Tomado, tomado. Brama. Agora essas aí tá mojando, tá? É. Aí ó, se liga aí. É. Essas vacas agora vai pra onde? Vai pro curral ali, né? Vai pro curral. Aí vou produzir o mamar. Sim. Aí foi um trato pra essa coxa ali. Agora eu vou encher a carroça de cima. Ah, sim. Mandou, agora elas vai merendar de novo. Ok. Vocês viram aí, né, família? Fogão de Minas, diretamente aqui da Serra da Canastra, na Queijaria Condessa. Né? Ele falou pra mim que não tem como parar, porque
Falei pra ele assim, ah, mas você pode tirar uma hora pra descansar? Ele falou, não, as vacas têm horário e tudo, porque se eu parar, no outro dia a vaca pode dar menos leite. Então tem que continuar do meu mesmo ritmo todos os dias pra ter produção de leite, pra fazer bastante queijo aqui na canastra. É isso aí, deixa o seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo, se assim o nosso Deus nos permitir. Um abraço.